Ali, pessoal, tem uma olaria centenária. Olha como é que essa ruína aqui é muito antiga. Olha só que top, galera. Muito show essa ruína. É uma olaria. Para quem não sabe, a olaria é um lugar onde se fabrica tijolos, né? É um lugar onde hoje ainda existe ainda, mas essas aqui é muito antiga. Muito antiga mesmo. E a gente já está mostrando para vocês. Ó, galera, lugar sinistro aqui. O lugar é brabo. Brabo. Eu tô em Nova Iguaçu para vocês terem ideia, mas já tá doido para meter o pé. E é isso aí. Galera, se inscrevam no canal, dá essa força aí, galera. Se inscrevam no canal, nosso conteúdo é top demais. A gente gravou na Cracolândia de São Paulo, a gente já gravou em ruínas incríveis, Fazenda São Bernardino, Cidade das Pirâmides, Irmãos Necrópolis, mansões abandonadas, fábricas abandonadas, hotéis abandonados. Já gravamos em São Paulo, já gravamos em Minas. Em breve vamos gravar também em outro estado. Então, dá essa força aí pra gente. Vai lá, curte o nosso conteúdo se você realmente gostar. Deixa um comentário, isso vai servir pra gente interagir, tá? Se quiser ficar sabendo de tudo que acontece no nosso canal, é só deixar o sininho ativado. Bora pro vídeo, que o vídeo de hoje vai ser show de bola. Nova Iguaçu, na telinha dos Caçadores de Aventura. Vem comigo, pessoal. Olha isso. Muito antigo. Tá parecendo ser uma olaria. Vou mostrar pra vocês hoje. Vamos ver se estiver aberto pra gente entrar. Tá me parecendo ser uma olaria. Bem detonado. Aqui tá fechado. Mas nem dá pra entrar muito mais por aqui. O telhado aqui, como é que tá? Alto risco de desabamento. E a parte interna também, tá, pessoal? O risco de desabamento é muito grande. Olha isso aí. O estado da parede. Tá bem ruína mesmo. Então requer um certo cuidado. Vamos ver se não tem ocupação, se não tem ninguém morando aí. Ih, gente, aqui só dá entrada para esse cômodo. Olha lá em cima como é que os tijolos já estão bem se deteriorando. Confesso para vocês que eu não saberia informar o que que era exatamente nesse lugar. Só falo para vocês que é muito quente. Nossa senhora. Aqui é quente demais. Viu a altura, a grossura da parede? É muito grossa a parede. Olha aqui. Ela é maciça assim, pessoal. Ó, grossa desse jeito. Vamos continuar fazendo o registro. Esse aqui tá fechado, mas é o mesmo. É igual aquele outro. Pelo que eu percebi, todos eles são iguais. Mas esse aqui tá fechado, tá vendo? Então, se tá fechado, eu nem vou. Não sei se o cadeado tá fechado. Tá fechado sim. Então, tá parecendo que é lugar pra guardar cavalo. Uma cocheira aqui, ó. Serviu de cocheira, na verdade. Olha como é que é alto isso, galera. Ali a parede já tá embarrigando, ó, para cair pro lado de cá. Aí eu falo para vocês, o pessoal deixa os animais aqui dentro. Olha só o risco que tem para os bichinhos. Se uma parede dessa cair em cima dos animais, não tem nem como salvar. Ali, ó, ela já tá tombando pro lado de cá.
Eu nem vou ficar aqui, já vou sair, porque não vou correr esse risco não, né? Porque de uma hora para outra pode cair. E andando, ela faz barulho, aí que pode cair mesmo. Olha isso. Aqui tem uma varandona. Também já está bem em ruínas. Eu vou meter o pé, galera. Bem detonado, galera. Dá mais uma passadinha aqui, como a gente não mostrou os outros dois. Então eram quatro compartimentos, são quatro compartimentos iguais a esse aqui. Estou falando um pouco baixo porque aqui é uma área bem complicada, tá, pessoal? Hoje estamos gravando em Nova Iguaçu, então eu vou falar baixinho, gravar e meter o pé. Então são quatro compartimentos iguais a esse aqui, tá? E dois estão abertos e dois estão fechados. Os dois que estão abertos gravei para vocês, mostrei, e basicamente os outros também são iguais, tá? Só para vocês terem uma noção do que eu tô falando. Sinistro, né, galera? A visão lá de fora. E é isso aí, galera. Vou me despedindo de vocês. Essa janela, esse telhado todo já detonado. Olha, para se deteriorar desse jeito aí, é muito tempo que está assim, tá? O metal inoxida da noite para o dia, não. Pessoal, como eu achei que era, né, anteriormente eu falei para vocês, aqui era uma olaria, né? Olaria, para quem não sabe, é um lugar onde se fabrica tijolos. E aqui, na parte do lado dessa olaria, a gente tem um antigo bar. Então, já tá mostrando para vocês. Mostrar esse barzinho também para vocês, junto com a olaria. Aqui é um bar, pessoal. Aqui era um bar. Parte de repente aqui atrás era a casa, né? Que também pertencia ao dono do bar. Então, só para vocês terem uma noção do que é o espaço que eu estou mostrando para vocês.
tinha um lugarzinho de fazer, ó, o churrasco. E é isso aí, galera. Agora vai finalizar o vídeo. Deixando um abraço especial para todos os inscritos, você que chegou até o final. Um agradecimento todo especial para vocês. Que Deus está prestigiado no canal. E é isso aí, galera. Um forte abraço. E até o próximo vídeo. A gente está gravando hoje só para dar uma lembrada em Nova Iguaçu, galera. Então, forte abraço a todos vocês. Fiquem todos com Deus. E é isso aí, galera.